vosso Filho, em sua morte, ressuscitou. Alegrai-vos, ó Maria, aleluia, aleluia. Alegrai-vos, ó Mãe da Luz, vosso Filho venceu a morte, ressuscitou. Alegrai-vos, ó Maria, aleluia, aleluia. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caríssimos irmãos, neste tempo da Páscoa, alegramo-nos porque, como Maria, estamos unidos a Cristo na sua ressurreição. Celebramos a Eucaristia, este momento especial de encontro com Jesus vivo, que nos dá a sua vida. E para mais dignamente celebrarmos estes santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Sem mancha, resgate da humanidade. Kyrie eleison. Kyrie prodígio e sinal no meio do povo eleito. Christe eleison. Revelada e pão repartido. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor, que enchestes o mundo de alegria, pela ressurreição do vosso Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, fazei que pela intercessão da Virgem sua Mãe, alcancemos as alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Apocalipse de João, de São João. Eu, João, vi um novo céu e uma nova terra, porque o primeiro céu e a primeira terra tinham desaparecido e o mar já não existia. Vi também a cidade santa, a nova Jerusalém, que descia do céu da presença de Deus, bela como noiva adornada pelo seu esposo. Do trono ouvi uma voz forte que dizia: eis a morada de Deus com os homens. Deus habitará com os homens. Eles serão o seu povo e o próprio Deus. No meio deles será o seu Deus. Ele enxugará todas as lágrimas dos seus olhos. Nunca mais haverá morte nem luto, nem gemidos, nem dor, porque o mundo antigo desapareceu. Disse então aquele a que estava sentado no trono: vou renovar todas as coisas. Palavra do Senhor. Cidade de Deus, sois a cidade de Deus, a morada santa da justiça, a morada santa da justiça. Cidade de Deus, sois a cidade de Deus, a morada santa da justiça, a morada santa da justiça. Exulto de alegria no Senhor, e minha alma rejubila no meu Deus, que me revestiu com as vestes da salvação e me envolveu no manto de justiça, como a noiva que se adorna com suas joias. Maria,
cidade de Deus, sois a cidade de Deus, a morada santa da justiça, a morada santa da justiça. Como a terra faz brotar os e o jardim germinar as sementes, assim o Senhor Deus fará brotar a justiça e o louvor diante de todas as nações. Maria, sois a cidade de Deus, sois a cidade de Deus, a morada santa da justiça, a morada santa da justiça. Os povos hão de ver a tua justiça e todos os reis a tua glória. Receberás um nome novo que a boca do Senhor designará. Serás coroa esplendorosa nas mãos do Senhor, diadema real nas mãos do teu Deus. Maria, sois a cidade de Deus, sois a cidade de Deus, a morada santa da participastes nas dores do vosso filho, agora rejubilais em serena alegria. Aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós.
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Depois do sábado, ao raiar do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram visitar o sepulcro. De repente, houve um grande terremoto. O anjo do Senhor desceu do céu e, aproximando-se, removeu a pedra do sepulcro e sentou-se sobre ela. O seu aspecto era como um relâmpago e a sua túnica branca como a neve. Os guardas começaram a tremer de medo e ficaram como mortos. O anjo tomou a palavra e disse às mulheres: "Não tenhais medo, sei que procurais Jesus, o crucificado. Não está aqui, ressuscitou, como tinha dito. Vinde ver o lugar onde jazia. E ide depressa dizer aos discípulos: Ele ressuscitou dos mortos e vai adiante de vós para a Galileia. Lá o vereis." Era o que tinha para vos dizer. As mulheres afastaram-se rapidamente do sepulcro, cheias de temor e grande alegria, e correram a levar a notícia aos discípulos. Jesus saiu ao seu encontro e saudou-as. Elas aproximaram-se, abraçaram-lhe os pés e prostraram-se diante dele. Disse-lhes então Jesus: "Não temais. Ide avisar os meus irmãos que partam para a Galileia. Lá me verão." Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, a ressurreição de Jesus significa o início da nova criação, deste novo céu e desta nova terra de que falava o Apocalipse São João. A nova criação daqueles que foram renascidos pela água do batismo, daqueles que foram renovados pelo sangue do Cordeiro, deste Jesus morto e ressuscitado. E nós estamos aqui como testemunhas desta boa nova, testemunhas desta nova criação, querendo renovar o nosso coração com Cristo, seguindo o exemplo de Maria, Nossa Senhora, a Virgem sempre fiel, que esteve com o seu Filho em todas as circunstâncias, em todos os momentos, e que continua com os seus filhos, ajudando-os a fazer o discernimento da sua vida e do projeto que Deus tem para si. Jesus apresenta-se vestido de luz como o ponto de partida desta nova criação. É por isso que ao princípio os discípulos não o reconhecem, porque sendo o mesmo, já é Cristo glorioso. E, portanto, também nós temos a certeza de que continuamos a ser os mesmos pelo nosso batismo, pela nossa fé, pelos sacramentos que recebemos, mas somos diferentes. A luz de Deus que brota de Jesus toca a nossa vida e nós somos portadores desta luz. Foi assim que Nossa Senhora se mostrou aqui neste lugar, mais brilhante que o sol, porque na ressurreição não há trevas na vida.
Na ressurreição não há escuridão, tudo é luz, porque tudo é Deus. E então nós, partilhando da luz de Cristo, somos chamados a levar aos outros a boa nova. Assim como Jesus diz às mulheres para irem contar aos seus irmãos, aos discípulos, o que tinham testemunhado, o que tinha acontecido, também nós hoje somos convidados a anunciar ao mundo aquilo de que somos testemunhas. E testemunhamos o amor de Deus infinito por nós, por todos nós, por cada homem e cada mulher. O amor infinito de Deus por todos os seus filhos e filhas. Este amor que se revela no bem que faz por nós, na graça que nos concede. A graça, em primeiro lugar, da conversão. A graça de podermos encontrar o caminho da verdadeira felicidade, de não nos contentarmos com o passado e não ficarmos sempre mergulhados no passado, a lamentar o sucedido, mas olhar para o dia de amanhã, para o futuro que se abre à nossa frente, com a coragem de reconstruir a vida, de reconstruir este novo céu e esta nova terra, de fazer com que o projeto de Deus no início da criação seja concretizado cada vez mais. E não estamos sozinhos. Maria está connosco. Ela que esteve presente na cruz e na ressurreição. Ela que acompanhou todos os momentos importantes de Cristo e da Igreja. Continua presente para nos dizer: não tenham medo. Não tenham medo do futuro, não tenham medo de arriscar, não tenham medo de se comprometer, porque Deus nunca nos abandona. Porque a graça de Deus é esta força imparável que nos ajuda a transformar o mundo. Podemos ser imperfeitos, porque somos certamente pecadores. Mas, no entanto, a graça de Deus é maior que o nosso pecado. O seu perdão é maior que as nossas faltas. A luz vence as trevas. A luz vence as trevas. E então podemos ver e descobrir o que podemos fazer. O que é que podemos fazer para mudar o mundo que nos rodeia, para ajudar os outros a ter esperança e a perceber que o mundo está salvo por Deus e temos de concretizar essa salvação em gestos concretos de amor, de ternura, de carinho, de compaixão, de misericórdia. É isso que aprendemos de Maria. A ter compaixão dos nossos irmãos, dos pobres pecadores, daqueles que querem fazer o bem e não sabem como, que sentem no seu coração a ânsia de ser melhores e não sabem como, porque veem tanto mal à sua volta e pensam: não vale nada o bem que eu faço. Nós sabemos que o bem que fazemos vale sempre a pena. Sabemos que o pouco bem que fazemos transforma o mundo. A morte de Cristo transformou o mundo. E é este terremoto da sua ressurreição que abre a terra para que a árvore da vida possa de facto estender os seus ramos e dar folhas, flores e frutos. E nós fazemos parte desta árvore da vida. Nós somos os ramos de Cristo, que nos abrimos ao mundo para ser consolação e conforto, para ser luz e esperança. Celebrar a ressurreição de Cristo, celebrar a Páscoa, é viver a vida nova. Não ter medo,
de avançar, não ter medo da novidade da fé, para podermos levar aos irmãos a vida de Deus. Irmãos e irmãs, Maria Santíssima é o sinal maravilhoso de que podemos ser quando nos abrimos à palavra do Senhor. Por sua intercessão, invoquemos a Deus, nosso Pai, e digamos com alegria: dai-nos, Senhor, um coração novo. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelo povo santo de Deus, para que, à semelhança da Virgem sempre fiel, dê testemunho da sua fé no meio do mundo. Oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos nossos pastores, para que, imitando a Virgem de Nazaré, anunciem a boa nova aos que são pobres, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos que cuidam dos doentes e dos idosos, para que sejam um sinal vivo, como a Virgem Maria, da solicitude de Cristo pelos humildes, oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos pais e mães de toda a terra, para que, à luz das aflições da Virgem Maria, aprendam a pôr a confiança só em Deus. Oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos cristãos que duvidam e vacilam, para que se entreguem a Deus como a Virgem, que acreditou no cumprimento das palavras, das promessas do Senhor. Oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Por todos nós aqui presentes em Assembleia, para que, invocando Santa Maria, esperança nossa, recebamos o dom de perseverar até ao fim. Oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Pelos monges e pelas monjas, para que na oração intensa e no trabalho diário encontrem o caminho que os leva ao Pai. Oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Para que a Virgem Santa Maria, saúde dos enfermos e consoladora dos aflitos, interceda por todas as vítimas da pandemia e, neste momento de dor, a todos acolha no seu imaculado coração. Oremos por intercessão de Maria. Dai-nos, Senhor, um coração novo. Senhor, que fizeste da Virgem Santa Maria a mulher forte, sempre ao lado do seu Filho, concedei-nos também a nós a graça de colaborarmos generosamente na obra da redenção da humanidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Thank you.
Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, com as mãos este sacrifício para a glória do seu nome, pelo nosso bem e toda a Santa Igreja. Ao celebrarmos a memória da Virgem Santa Maria, nós vos oferecemos, Senhor, os nossos dons e vos pedimos que venha em nosso auxílio o vosso Filho feito homem, que a vós se ofereceu como na cruz como oblação imaculada. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte. Na ressurreição de Jesus Cristo, vosso Filho, enchestes de inefável alegria a Santíssima Virgem, exaltaste admiravelmente a sua fé. Ela concebeu o seu Filho acreditando, e acreditando esperou a sua ressurreição. Forte na fé, pressentiu o dia da luz e da vida, em que, dissipada a noite da morte, toda a terra exultou de alegria e a Igreja nascente rejubilou ao ver de novo o seu Senhor imortal. Por isso, com a multidão dos anjos que adoram Vossa Majestade e se alegram eternamente na Vossa presença, proclamamos a Vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças por nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade. Em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém, amém, amém. E fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos do todo mal, Senhor, e dai-me da paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. O vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja. E dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo de Cristo. Amém. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. Estejamos atentos às indicações da equipa de vigilantes e acolhedores. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Aleluia.
Oremos. Confirmai-nos, Senhor, os mistérios da verdadeira fé, para que, proclamando que Jesus Cristo, concebido da Virgem Maria, é verdadeiro Deus e verdadeiro homem, cheguemos pelo poder da sua ressurreição às alegrias da vida eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. A saída do recinto e a deslocação neste próprio recinto deve ser sempre feita com as devidas distâncias e tenhamos sempre em atenção as indicações que são dadas pelos vigilantes e acolhedores.
Os que puderem são convidados a deixar a sua oferta numa das caixas de esmola junto à capelinha e também noutros lugares do recinto onde se encontram. Desta forma, contribuímos para que este santuário continue a desempenhar a sua missão, assegurando os seus serviços. O presidente desta celebração vai agora fazer a bênção dos objetos religiosos que tendes convosco. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, acolhei benignamente os vossos servos e fazei levando consigo estes símbolos de fé e piedade sobre os quais invocamos a vossa bênção, se vão transformando à imagem de vosso Filho, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Que ao terminarmos esta Eucaristia e fortalecidos pelo alimento da palavra e do pão, sejamos sinais da nova criação junto do mundo em que vivemos. Um santo dia para todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.